Mitologia, uma palavra que pode se referir tanto ao estudo dos mitos, como a um conjunto de mitos de uma determinada população. A humanidade tem usado mitos para descrever o mundo ao seu redor desde sempre, se aproveitando de uma das coisas que temos mais desenvolvidas, a nossa imaginação. O que pouca gente sabe é que a mitologia pode inspirar não só a cultura pop, mas também o meio científico. Por isso, neste vídeo, você verá animais cujos nomes foram inspirados em criaturas mitológicas. Saudações zoológicas! Eu sou a Amanda. E eu sou o Bruno. E hoje nós preparamos uma lista com 8 animais cujos nomes foram inspirados em criaturas ou personagens mitológicos. E o último vai te surpreender por ser um animal brasileiro. E para esse vídeo nós estamos contando com a ajuda do Lucas Franco, lá do canal Segredos do Mundo. Vai funcionar assim. Nós vamos falar sobre o animal cujo nome é inspirado na mitologia e ele vai falar sobre o personagem mitológico que inspirou o nome do animal. Então, sem mais delongas, vamos começar com o nosso número 1, a equidna. A equidna é um animal bem estranho, que vive apenas na Austrália e na Papua Nova Guiné. Ela é parente de um outro animal ainda mais estranho, o ornitorrinco. Tanto equidnas como ornitorrincos fazem parte de uma linhagem bem antiga de mamíferos, chamada monotremata. Por conta de sua antiga história evolutiva, tanto a equidna como o ornitorrinco ainda apresentam uma característica bem primitiva para o mamífero. Eles botam ovos. E ao contrário do que alguém possa pensar, as equidnas não são parentes próximas dos porcos-espinhos. Apesar dos dois possuírem as costas cobertas por espinhos, isso se dá por conta de um fenômeno natural chamado convergência evolutiva, que é quando duas linhagens diferentes acabam evoluindo padrões corporais parecidos. Além das costas, uma outra convergência entre as equidnas e outros mamíferos é o seu focinho bem alongado, que é especializado em comer formigas e cupins, igual os tamanduás fazem aqui na América do Sul. O que pouca gente sabe é que o nome equidna é uma homenagem a uma figura da mitologia grega. Fala pessoal, parece que hoje também é dia de mitologia aqui no Zoomundo. Meu nome é Lucas Franco e lá no meu canal eu falo de histórias mitológicas e sua relação com as obras da cultura pop, animes, jogos e tudo mais. Vocês estão todos convidados para conhecer. Mas beleza, vamos para a equidna. Essa é uma figura muito interessante dos mitos gregos. Foi citada já pelo Hesíodo como uma descendente de Puntos e Gaia. Então ela seria uma parente da Medusa, o que faz total sentido, até porque ela lembra a Medusa. Também era uma criatura metade mulher, metade serpente. No caso, a parte de cima, né, do umbigo para cima, tinha a forma de uma mulher, enquanto o restante era uma cobra mesmo. Como todos os membros dessa família, os filhos e os netos de Pontos, Equidna também era uma entidade marinha, só que estava mais associada com a podridão do mar, com os lodos e os pântanos mais sombrios. Era casada com o terrível Tifão, aquele ser monstruoso com o corpo todo coberto por serpentes. Juntos, como você pode imaginar, eles tiveram uma série de filhos lindos, como a Quimera, o Cérbero, a Hidra de Lerna e muitos outros. Número 2. Arpia. A arpia é uma espécie de águia que está entre as maiores águias viventes do mundo. Alguns indivíduos chegam a atingir mais de 2 metros de envergadura de asas, ou seja, da ponta de uma asa até a ponta da outra, e pesar mais de 10 quilos. A arpia vive em áreas florestadas, dentro de uma ampla região geográfica, desde o sul do Brasil até o sul do México. Infelizmente, ela está praticamente extinta em toda a região da América Central, por conta do desmatamento das florestas. A arpia é um predador de topo e é extremamente forte, sendo capaz de carregar corpos de presas que pesem até metade do seu peso total. Para isso, ela conta com musculosos dedos nos pés, cada um ostentando poderosas garras que perfuram e seguram suas presas. Entre suas presas estão principalmente mamíferos que vivem nas árvores, como preguiças e macacos, mas eventualmente elas podem se alimentar de outros mamíferos e também de outras aves, perseguindo-as durante o voo. Mas você sabia que o nome da arpia é uma homenagem a uma entidade mitológica que é metade mulher e metade pássaro? Beleza, falando agora sobre as arpias. O Hesíodo, que foi quem organizou e catalogou a genealogia dos deuses, colocou essas figuras aladas como filhas de Taumas, também uma entidade marinha com a ninfa Electra.
Ele até deu nomes para elas. Eram três: Aello, Ocípete e Seleno. E, surpreendentemente, elas foram descritas como aquelas de cabelos encantadores. Então aí talvez ele ainda nem estivesse pensando naquela figura horrenda que hoje a gente conhece, a do pássaro com garras afiadíssimas e cabeça de mulher. E uma mulher terrível, acrescentariam os romanos. O Ésquilo disse até que eram repugnantes. Elas também apareceram na obra do Virgílio, na Eneida, um dos muitos obstáculos da longa jornada de Enéas no caminho para a Itália. Foi no arquipélago de Estrófades, onde eles entraram em conflito. Foi o maior rolo, mas no fim eles foram embora ouvindo profecias terríveis das criaturas. Número 3. Basilisco. Os basiliscos são lagartos da família Corytophanidae, parente das iguanas e de outros lagartos aqui das Américas. Eles vivem exclusivamente na região mais central das Américas, desde o sul do México até o norte da América do Sul. Algumas espécies de basiliscos também são chamadas popularmente de lagarto Jesus Cristo, por conta de sua capacidade de correr em cima da água. Isso acontece porque esses lagartos são tão leves e ágeis que conseguem dar vários passos repetidos, aproveitando a tensão superficial da água como apoio para os seus movimentos. Os basiliscos podem correr sobre a água por curtos espaços, conseguindo apenas percorrer cerca de 4 metros antes de afundar. Eles possuem adaptações nas patas e nos dedos para conseguir fazer isso. Uma outra coisa legal do basilisco é que algumas espécies possuem cristas e até mesmo velas nas costas, de maneira similar às velas de animais extintos, como espinossauros e dimetrodontes. Mas será que a criatura mitológica do basilisco era parecida com o lagarto basilisco? A primeira descrição do basilisco veio do Plínio, que foi um famoso naturalista romano. Ele descreveu o bicho como uma cobrinha bem pequena, capaz de cuspir fogo e desfazer pedras com o seu hálito. Com o tempo, essa imagem foi se transformando, tornou-se uma serpente mais perigosa, descrita com uma coroa dourada sobre a cabeça, capaz de matar apenas com um olhar. Aliás, com um veneno extremamente perigoso, tão forte que se um cavaleiro atravessasse um basilisco com uma lança, era capaz do veneno voltar pela lança, matando não só o cavaleiro, como também o cavalo. Na Idade Média, o bicho ainda ganharia características dracônicas, e até mesmo de um galo ou galinha. Isso porque era dito que os basiliscos nasciam de ovos de serpentes chocados por galos, ou mesmo sapos, de forma semelhante a uma cocatriz. Essa foi a imagem que prevaleceu por muito tempo. Mas hoje você talvez conheça mais a outra versão, da serpente, talvez um pouco maior do que aquela imaginada pelo Plínio. Ou bem maior, né? Já que essa foi a versão popularizada na cultura pop, especialmente por causa do Harry Potter. O número 4 vai ser para quem gosta de vampiros. Mas antes de falar dele, você sabia que aqui no Zoo Mundo a gente sempre fala sobre animais lendários e também da cultura pop? Aproveita para se inscrever no canal e ficar por dentro de tudo sobre o mundo animal. E vamos ao nosso número 4, Papagaio Drácula. Apesar de seu nome tenebroso, não se engane, o papagaio Drácula não se alimenta de sangue, mas sim de pequenos frutos, principalmente figos, mas também pode se alimentar de néctar e de flores na ausência de frutas. Seu nome vem por conta de sua coloração. Ele apresenta uma plumagem parte preta e parte vermelha, um vermelho bem vivo. Isso fez as pessoas associarem suas cores às cores da vestimenta do Conde Drácula. O papagaio Drácula vive exclusivamente em florestas da Papua Nova Guiné. Ele é um papagaio relativamente grande, tendo um comprimento de até 46 centímetros da ponta da cabeça à ponta da cauda e pesando até 800 gramas. Infelizmente, também por conta do desmatamento de suas florestas nativas, o papagaio Drácula encontra-se em risco de extinção, na categoria vulnerável da IUCN, a União Internacional para a Conservação da Natureza. O Drácula remonta aí de uma longa linhagem de vampiros bonitões e sedutores, aliás, bem diferente das representações mais antigas dos vampiros. A gente tem inclusive os vampiros gregos, os vricolacas, que eram tipo criaturas tumulares terríveis.
Digamos que os antepassados mais distantes dos vampiros de hoje. Beleza, mas a ideia do vampiro bonitão começou com Lord Ruthven, personagem de John Polidori, o autor do conto O Vampiro. Era um tipo caladão que já tinha algumas das características clássicas dos vampiros que conhecemos hoje em dia. Claro que o tema continuou em voga por muitos anos, culminando no maior romance de vampiros de todos os tempos, Crepúsculo, de Stephanie Meyer. É brincadeira, é do Drácula que eu tô falando. O romance foi publicado ali no finalzinho do século XIX pelo Bram Stoker, e assim a figura do vampiro foi se construindo ao redor dessa criatura elegante e sedutora, meio viva, meio morta, de dentes afiados e sedenta por sangue. Número 5. Lagarto Ouroboros. Tá, ok. Ouroboros é o nome científico dele, enquanto que o nome popular costuma ser Lagarto Tatu. Ele é um lagarto da família Cordylidae, que vive em regiões desérticas da costa oeste, lá na África do Sul. Tanto seu nome popular, Lagarto Tatu, como seu nome científico, Ouroboros, fazem uma referência ao fato desse animal ser capaz de assumir uma postura defensiva, em que ele se enrola em forma de bola, aproximando sua cabeça à ponta de sua cauda. Esse lagarto possui uma alimentação onívora, incluindo principalmente pequenos invertebrados, como insetos e aracnídeos, mas também inclui material vegetal, como folhas e frutos. O lagarto tatu costuma viver em bandos de 30 a 60 indivíduos, o que não é comum para um lagarto. Além disso, outra coisa incomum dentro do grupo dos lagartos é que as fêmeas de Ouroboros costumam alimentar seus filhotes, mostrando um certo nível de cuidado parental. Mas enquanto ao ser mitológico Ouroboros? Essa é para os fãs de Fullmetal Alchemist. Esse conceito do dragão ou da serpente que morde a própria cauda, formando ali aquele círculo, é bem antigo e pode ter diferentes representações, diferentes significados. É o símbolo da eterna renovação cíclica, ou então o ciclo da vida, da morte e do renascimento. Tem suas origens mais antigas no Egito, representando ali a renovação de Osíris como o deus Ra lá no submundo. Mais tarde, na mitologia nórdica, ele aparece como a serpente do mundo, Jormungandr, um dos três filhos de Loki. Era uma serpente tão estupidamente gigantesca que podia dar a volta ao mundo mordendo a própria cauda. Digamos que era o Ouroboros Supremo, grande o suficiente para cobrir Midgar. Número 6. Tubarão Goblin. O tubarão goblin é uma espécie bem rara de tubarão, que costuma habitar regiões profundas do oceano, de 100 até 1.300 metros de profundidade. Ele é encontrado no mundo todo, e até aqui no Brasil já foram capturados alguns desses tubarões. A característica mais marcante do tubarão goblin é a projeção extremamente alongada de seu focinho, logo acima de seus olhos. Essa projeção possui várias ampolas de Lorenzini, pequenos órgãos sensitivos que os tubarões utilizam para detectar a eletricidade produzida por suas presas. Isso deve dar uma baita ajuda para o tubarão goblin encontrar presas lá nas profundezas do oceano. E suas presas incluem uma grande diversidade de animais marinhos, como peixes, polvos, lulas e crustáceos. O tubarão goblin também é um tubarão de relativo grande porte, tendo um tamanho médio de 3 a 4 metros, mas já foram reportados indivíduos com mais de 6 metros de comprimento. O tubarão goblin não lembra muito um goblin, então por que será que ele tem esse nome? Isso acontece por conta de uma aproximação ocidental de seu nome popular no Japão, que faz referência a um tengu, uma entidade mitológica frequentemente retratada com um longo nariz. Como não temos tengus na cultura ocidental, a melhor relação que os pesquisadores europeus encontraram foi o goblin mesmo. O goblin, esse bichinho travesso, verde, de orelhas compridas, foi registrado pela primeira vez durante a Idade Média, ali por volta do século 13, 14. Desde então, a sua aparência, comportamento e até as habilidades variaram muito, a depender da história e do autor. De uma forma geral, os goblins possuem poderes mágicos de fada, são arteiros e maliciosos e quase sempre pouco confiáveis e extremamente gananciosos, é sério.
Os caras estão sempre em busca de ouro e são capazes de tudo para colocar as mãos nele. Em World of Warcraft, os Goblins são tudo isso e um pouco mais, levando bem ao pé da letra todos os estereótipos mais conhecidos dessa criatura. Quem jogou sabe bem como eles são. Número 7. Peixe unicórnio azul. O peixe unicórnio azul é um peixe da família Canturidae, a mesma que inclui os peixes cirurgiões, muito admirados no aquarismo, como o Yellow Tang e o Blue Tang, esse último mundialmente famoso por conta de sua aparição em Procurando Nemo, representado pela personagem Dory. O peixe unicórnio azul recebe esse nome sugestivo por conta de uma projeção no topo de sua cabeça, que lembra bastante um chifre de unicórnio. Esse chifre aparece na fase adulta, tanto em machos como em fêmeas, mas costuma ser mais robusto em machos. Esse é um peixe de tamanho considerável, que pode chegar a até 27 centímetros de comprimento. A espécie é bem comum nos oceanos Índico e Pacífico, vivendo em águas tropicais e quentes. A dieta do peixe unicórnio azul é herbívora, consistindo principalmente de algas marrons e vermelhas. Para se defender de predadores, eles costumam viver próximos de costões rochosos e recifes de coral, onde conseguem encontrar tanto comida como abrigo. O unicórnio é outro que foi descrito pelo Plínio lá atrás, e de um jeito bem inusitado. Corpo de cavalo, cabeça de cervo, patas de elefante, cauda de javali e um único chifre preto bem no meio da testa, além de ser extremamente feroz. Depois, mais tarde, descobriu-se uma forma de amansar o bicho. Como grande admirador da pureza e da inocência, a fera só podia ser controlada por uma jovem virgem. Pois é, o unicórnio até se ajoelhava para elas mansinho. Só mais tarde essa figura foi ganhando a forma que conhecemos hoje do cavalo branco, puro, lindo, com aquele chifre em espiral, que foi se construindo ao longo da Idade Média. Seja como for, estas são apenas duas das muitas descrições que foram feitas sobre o bicho, que tem registros bem antigos. O médico grego Ctésias, 2000 anos atrás, falava com toda certeza que o unicórnio era uma fera nativa da Índia. Mas a figura do unicórnio, ou mais ou menos ela, né, já estava presente também na China e na Pérsia. E como prometido, o número 8 é brasileiro e é um animal extinto, o sacissauro. O sacissauro é um animal extinto que viveu aqui no Brasil há cerca de 230 milhões de anos. Esse curioso nome é uma referência ao fato de terem sido encontrados 35 fêmures, o osso da coxa, do lado direito, e apenas um do lado esquerdo. Uma coincidência que fez os paleontólogos brincarem com a figura de uma perna só no nosso folclore. O sacissauro era um dinossauriforme, estando classificado dentro de uma família que pode ou não ser uma família de dinossauros. Essa família se chama Coelacauridae, que no passado foi considerada como uma linhagem bem próxima dos dinossauros, mas recentemente paleontólogos têm proposto que os Coelacauridae eram de fato dinossauros. Se eles forem dinossauros mesmo, os Coelacauridae fariam parte do grupo dos Ornitisquios, um grupo de dinossauros principalmente herbívoros que foi bem diverso no passado, incluindo espécies como o Stegossauro e o Triceratops. O Sacissauro foi encontrado no município de Agudo, no Rio Grande do Sul. Ele era um dinossauro herbívoro e ágil, possuindo pernas alongadas e fortes para fugir correndo de predadores. Mas será que ele era travesso, como o Saci do nosso querido folclore? Bom, o Saci Pererê todos nós conhecemos muito bem. É uma das figuras mais importantes e queridas até do nosso folclore. Uma assombração das matas de uma perna só, sempre com o gorro vermelho e o cachimbo. Acredita-se que tenha se originado nas tribos indígenas do sul do país, mas o mais provável é que ele seja uma espécie de amálgama de diferentes lendas, não apenas indígenas, como também africanas e portuguesas, pegando aí um elemento ou outro de cada um, digamos assim, né? O tal do gorrinho vermelho já aparecia na cabeça dos trasgos, criaturinhas mágicas, travessas também, do folclore português, inclusive dotadas de poderes sobrenaturais. Tem também as lendas iorubás que falam de Aroni, um gnominho de uma perna só. Então foi tudo se construindo ao redor dessa criatura das florestas,
tão amada por todos nós. Gostei demais de falar sobre todas essas criaturas e acho até que estourei o meu tempo. Então, um abração e até mais. Lucas, muito obrigado pela sua participação. Ela agregou muito neste vídeo. Não deixem de conferir o trabalho do Lucas aqui no YouTube. Tem link para o canal dele aqui embaixo na descrição. E falando sobre animais e mitologia, existem certas criaturas mitológicas que foram inspiradas em animais reais também, as sereias. Para saber tudo sobre o mito das sereias, é só clicar neste vídeo aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau! Tchau. E gostaríamos de dedicar este vídeo a todos os nossos embaixadores e embaixadoras que nos ajudam muito a continuar criando conteúdo aqui no canal.